Essa quase. A piscina de pobre. E esta, hein? Viram? Tá. E vi um quilo, tava aqui um rato, que era aquilo. Parecia um rato, o que era? Vou limpar a água da piscina.
pezinhos na água. Gosto muito. Sempre isto. Maravilha. Não sei se isto aqui é fundo, não. Não deve ser. A água aqui também não é muito forte.
Vamos lá então. Oh boy. Quando eles virem isto, até se passam. É mesmo que há chefe. Até ao limite de todos os limites. Agora está. Os dois aqui na piscina. Brutal. Os três, tem aqui um gafanhoto. Mal. Oh boy. Ainda tens pé aí? Está posto. Hoje. És um gigante. Eu tenho pé em todo lado. Solta um bocadinho para o forte. Acabadinho de ir até ao fundo da piscina e tudo. Brutal. Não posso mexer em nada com as mãos assim. Mas pronto, feito. Está feito. Graças. Jacuzzi. Tão bom.